Oi, gente, estou aqui com mais um vídeo pra vocês. E hoje estou com um vlog. E eu vou ir pras águas quentes e eu vou levar vocês juntos. Se vocês estão se perguntando, nossa, o que, que é isso? Onde que é isso? Bem, eu vou te mostrar. Nosso quarto, ou casa, ou coisa, que é número 5. Não é esse. Opa. Este aqui? Será? Tem alguma aqui? Sim. Eu preciso de ajuda. Help me! Help me! Help me! Tá bonitinho aqui, vamos dar uma olhadinha. Meio alto, não quero cair, mas beleza. Gente, ficou com o quarto número 11. Eu vou fazer um mini tour aqui dentro. Bem bagunçado, mas tem três camas pequenas e uma grande. Tem aqui fora uma arinha super fofa. E fica... E tem esse lugarzinho. E o chuveiro. É só isso que eu tenho pra vocês hoje. Se vocês gostaram, não esquece de deixar seu like, se inscreva no canal e comente se você quer ver o cover de Trem Bala com a...